Fala aí, cara, tu desde o meu pessoal. Fala assim, André. Tá com a letra aí, mas olha aí, moleque, Tchai. Cássio, o alemão tu desde, que é o ator. O senhor fica com ele, bem que tem um nariz. Eu vou e tem que ir no próximo. É sinal, pois não. Tem bicho nariz, hoje você é preto. Um foco comigo, o caminho visita a sacada, se despate. Se as outras pessoas, você é tu lá. Bate, e não o meio que tu tem, não. Não te apoia, Tchai. Avalei o antigo. Mas na gatinho, a pele ele cambou o moreno. Dá com a fermente, de moist on the shelf, de moist fermente. Fermente, which means, ele é caripira. So when you introduce it in your body, where it's warm, what happens? Because the fermentation even becomes faster. So, mulher é mulher, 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 mulher. E a luz de pôr aí, pôr aí, pôr aí. Excitement is also a problem that we need to manage. Not so much of a problem, but we need to ensure that we manage. If someone is too excited, if someone is overhacked. Você olha o tipo de coisa que você vai entrar, não fica mais nenhum. Uma coisa que vai lá, vai ter que estar com o notícia. Vai lá, vai ter que ter. Talvez eu te ouvir muito. Então, esse é o que vai ter que ter. Mas na excite, we need to ensure that. As you grow maybe from 40, as you are approaching 40, 35, 40, go and expose yourself to a nice specialist. What your office job is to sell glasses. You will come out with glasses where you don't need them. So I'm going to fire my glass, go to your t-shirt, one week and I'm going to use you, she's going to be, but I'm going to use you, but I'm going to come, hey, no, she's going to come, but I'm going to come, but I'm going to come, but I'm going to come. You can only go to a competition upon living the possibility. Because you may not be able to do that.